E o nego aqui, mano. Camisador. Acho que esse é o pré-treino mais underground que eu já vi. É que eu tô de dieta, né? Aí é bolinho de fubá sem açúcar. Bolinho de fubá sem açúcar e um cafezinho, né? E um cafezinho, né? Troquei aquela merda daquele... O Davi descobriu o que é aquela porra da Body Master. O quê? Um bagulho pra se alongar, mano. Que bagulho da Body Master? Aquele que a gente não sabe pra que serve, tá ligado? Se é abdômen, se é lombar. Ah, que tá ali? Ele falou, me vende esse negócio aí, mano, isso é muito raro. Ah, então já tem a chantagem. Eu vendo se tu se me disser pra que é. Não, é pra alongar. Ele falou, Davi, vou te dar real, não sei pra que é essa porra aí, mano. Já tirou 4 níveis da Ivanka de 45 libras de ferro. Não, cara, por que você não subornou ele com a outra máquina? Não, já vamos fazendo ali a... né? Começar devagar, né? Ele comprou um Power Sport igual o nosso. Bora. Subir esse banco um pouco, né? Vai. Quê? Já tontei. Cara, hoje foi o primeiro dia da periodização nova que a gente decidiu baixar o volume. Durante as 3 últimas semanas a gente manteve. A gente mudou a estratégia do ano passado, como tinha menos semanas disponíveis para treinar depois do nosso último deload. A gente quis manter o volume alto em todas. Com certeza daria para fazer o treino de volume mais alto hoje, mas a gente quer se conservar um pouco para poder treinar um pouco, poder treinar mais forte lá. Né? Só porque a viagem vai ser cansativa, então a gente vai ter 4 dias de treino lá. Então a gente quer se conservar um pouco para ver se a gente consegue pelo menos manter um volume médio nesses 4 dias aí. Cara, quando foi que a gente fez o último corte de comida? Porra, faltava acho que umas 8, 10 semanas. É, a dieta que começou 10 semanas atrás é a mesma dieta que tá agora. Talvez mais perto lá a gente tire uma refeição, duas de caro para ele... Como a pesagem vai ser na quinta, a gente já quer começar a carbar na quarta. Então talvez a gente tire durante esses dias de treino um pouco mais de carbo. Pra ele ficar confortável ali com os 95. Então depois de cada refeição a gente vai pesar também pra ver se tá caindo, se tá subindo. Mas geralmente quando ele tá depletado, ele começa a comer carbo e o peso cai. Só que por garantia a gente quer chegar com os 95, né? É, a ideia de se preocupar com o peso é só de a gente bater o peso, né? A gente se preocupa em tá porque enchendo o subir peso mais. De palco dele acho que vai ser o mesmo, só que ele tá bem maior do que o último Olímpia e com bem mais condicionamento.
É porque, cara, o Felipe, tipo assim, ele é, eu acho que um dos únicos que eu conheço que faz 100% do que é passado. Então fica muito mais fácil trabalhar. Isso é um grande diferencial. E ele não é meu atleta, ele é meu amigo, então fica muito mais fácil de trampar, assim. E eu sei que ele faz assim, até quando ele não faz 100%, ele é honesto e fala, que a maioria não faz, né? Ah, cara, sempre tem aqueles caras que falam o papo, não, a gente tá indo pra ser campeão, mas eu não vivo no sítio do Pica-Pau Amarelo, lá no mundo do balão mágico, a gente sabe como é que funciona, então a gente quer subir posição ano a ano. E esse ano eu tenho certeza que dentro do top 5 o Felipe vai estar. É, a gente tem a convicção, eu sei que, né, que o top 5 é cabe. Eu mas, sei que assim, ele tem físico pra brigar mais alto, tá ligado? Com certeza. Mas caindo no top 5 já tá bom. Qualquer coisa além disso aí é... Eu gostaria muito de entrar no top 3, na verdade. Não. É o que eu tô mentalizando. Mas assim, como o Rocha falou, a gente gosta de trabalhar passo por passo. É dentro cada da vez. Realidade, então, tá ligado? Tipo, ano passado eu fiquei em 8º, dentro dos 10 primeiros. Esse ano, então, o próximo passo é ficar em 5º, entrar pra final, entendeu? Disputar ali com os primeiros colocados. Confrontar. Então, sempre um passo de cada vez. Mas eu acho que tem físico pra ficar entre os três, com certeza. Agora, aquele papo de, não, a gente vai lá e nós vamos ganhar do Chaco Larido esse ano. Não é assim, velho. Felizmente não é assim. Então, até porque a hora que chega no dia, chega na hora, muita coisa muda. É. É muito relativo. É, vocês não viram aquele cara de perto ainda, cara. Por foto é uma coisa, de perto é completamente diferente, né? De perto posando, porque quando eu vejo na pesagem não deu em nada de roupa de frio. E é sempre essa, cara. O Felipe tá novo, os caras tão velho. Então, ano por ano, a gente pretende ir subindo posição até chegar aonde tem que chegar. Peitoral é a parte mais... No meu peito não é ruim. Mas tá. Aí tanto é que nesses últimos dias eu só tava fazendo. Eu fiz do começo do ano até a Bahia um exercício de peito, que era o supino inclinado. A gente botou dois exercícios de peito. Aí eu tava fazendo supino inclinado agora na máquina, com o supino reto. Aí como o César foi baixando a comida, a gente foi vendo que tá fretando. Aí o Capial botou mais um exercício de peito. Aí só que não deixou o volume tão grande. Por isso que agora a gente está fazendo essa máquina aqui, aí seria. Vão ser três hoje. E aí, para tipo assim, segurar mais a densidade, mas também não adianta eu arrochar muito no peso e nos exercícios, sendo que não dá para me botar ainda muita comida. Mas eu sinto que deu uma. Deu uma deixada. Uhum. Nós vamos trabalhar em duas fases aqui, não sendo do padrão que você treina normalmente. Mas eu vou trazer algo que você vai conseguir criar a densidade usando a carga e ao mesmo tempo dar um estímulo que é muito bom ao ponto que você consegue manter uma fumas e aí quando você comer, você vai sentir que a densidade vai vir para a musculatura. É isso, né? Estamos aí já com o pezinho orgulhoso. O engraçado é como ele fala, como é que é? É o que todo mundo quer. Ficar cheio, seco e denso. Qual é o segredo? É esse, né, Rodrigo? Maravilha, fantástico, mano. Olha a alegria dela, duas semanas no campeonato. Pô, você é louco. Tá cansado, mas motivado, né, Vini? Ah, show. Sempre tá bom, é aquilo. E aquilo que eu falo, mano, quanto mais tá chegando perto, melhor eu tô me sentindo. Tipo, ufa, amanhã, que é o dia que eu viajar, mano, não vejo a hora de eu estar lá no apartamento, deitado, tipo assim, uou. 50% aqui, porque mano, ano passado a missão, vocês ficaram na volta, não foi? Vocês ficaram um dia na volta, a minha foi a ida, mano, a ida, nossa. Foi uma resenha, teve uma hora que eu desisti, eu falei pro Capial, fala com a mulher aqui que não tá dando, não. Mas quantos dias do Olímpia? Eu tava falando 2 semanas, mas que é 10 dias? Não, acho que um pouquinho menos, acho que 9 agora. 9? É que assim, na verdade, tem alguns atletas que sobem sábado, outros sexta. Então, pra alguns é 7 dias, pra outros são 8. Você é no sábado? Sábado. 8 dias pro Olímpia. Considera o dia do palco, né? Eu fui falar 2 semanas, 8 dias, mano. Não, tá aí, pô. Tá aí, bem aí. Último treino no Brasil. Eu tenho que ir no Brasil. Partiu Orlando. A ver. Bora. Isso. Arrasta o peso. Bora, vamos. Agora é com os cortes. Vem. Isso.
Arrasta. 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 Sem medo. Arrasta. Segura, segura. Vamos. Isso, tu gostava, Vini. Vamos. Bora, Vini. Tira dessa. Bora. Vamos. Campeão, porra. Vamos. Isso, vamos. Vamos. Cinco. Tira, tira. Seis. Quatro. Três. Dois. E um. Vem. Agora o estímulo vai. Então a gente tá fazendo quatro sets. A gente foi um set basicamente de aquecimento, um set ali para realmente entender onde ele está próximo da carga máxima dele, um set de a intensidade máxima, a carga que ele nesse momento consegue realmente entregar 100%, depois de sempre para 70% da carga e fizemos um volume, de um volume alto com 20 repetições. Agora a gente vai mudar para o supino reto. Aí vamos fazer a mesma consequência, mas ele já não vai fazer nenhum reconhecimento da carga, ele já vai estar bem ali, próximo do limite, explorar para a gente conseguir manter a musculatura dele densa. É isso que é muito importante nessa fase aqui. Ser muita loucura e intensidade boa e uma boa série de volume. Então vamos fazer 4 séries, 10-10, de 12 a 15 primeiro, 10. E aí fazemos um de volume alto, 20 repetições. Vamos lá? Arrasta a cara. Um. Solta. Vai. Solta. Um. Três. Solta. Quatro. Solta. Vamos. Vira. Bora. Dois. Um. Sim. Caramba, o começo parece fácil. Eu fui porra. As primeiras 5, né? Aí começa a pesar. Yep. Ainda tira. É isso aí, é isso aí. Bom, tá bom. Bora. Bora, tira mais. Bora. Dois, bora. Dois. E um. Feito. Easy, mano. É, tá. Tá ou não tá? Tá. Cheira. Tá vendo, encheu. Ó, braguinha gravou um pouco, mas você já tem um estímulo. Gravinha gravou um pouco do início. O peito tava, agora já. É, o superior já. É, já. Até uma pergunta aí, né, Rudy? Vini chegou pra você, relatou pra você, o Rudy, tô me sentindo vazio aqui. Vazio. E aí você falou, não, peraí, vamos fazer isso aqui. O que foi que você fez pra conseguir chegar nesse resultado aí? O resultado que eu já tá cheio agora. Eu vim, Braguinha, a verdade é, eu vim trabalhando muito nesse método. O que é que acontece? Ou a galera só treina só intensidade, então ali você não consegue ter um pump absurdo, a força aumenta, a musculatura fica mais densa, mas aquele estímulo, ele não vem da forma assim, onde a musculatura fica explodindo, ou a galera treina só volume e o músculo murcha. Então eu consegui encontrar um meio termo. Olha o meio termo. Eu começo com dois movimentos, duas séries, ali onde você está bem próximo do seu máximo. Aí eu consigo fazer a terceira série explorando a intensidade máxima, então fica entre 8 a 10 repetições, e depois eu reduzo para 80% da carga, e aí eu vou com um volume um pouco mais alto, entre
15 a 18, se eu conseguir. Eu estou aqui, eu consegui tirar mais duas parciais dele. Mas ali entre 15 a 18 repetições, onde ele consegue estimular. Então consegue manter a musculatura densa da intensidade e ao mesmo tempo consegue dar aquele estímulo do volume onde ele consegue ficar com um pump maior. Mas é algo que eu vim trabalhando há algum tempo, é um método que eu estou a utilizar e está dando muito certo comigo. E o Vini, ele tem umas fibras bem parecidas com a minha. Então eu sabia se colocasse. Fala logo assim, ele é preto, eu sou preto. Ué, oxe. Essa é a fibra. Nada a declarar. Essa é a fibra. Essa é a fibra. Vou passar um jogo para trás. Isso, meu. Agora. Tira três. Boa. Tira dois. Boa. E um. Easy. Easy, mano. Controla, controla de cima. Ai, ai. Agora eu senti que tá colando. Colou agora. Tá colando de novo. É isso, tá vindo. É simples, só não complica. Comeu o que hoje, Javine? Aveia, banana e uma de tilápia. Só tilapinha. Só isso. Só tilápia. Eu faço geralmente uma finalização, uma de carbo, o resto tudo sem carbo. É, mas é tipo assim, é uma estratégia que eu acho melhor pra mim, tipo, não só na digestão, mas pra me treinar, porque a minha primeira, ela fica bem calórica, tipo, geralmente a minha primeira é 120 de aveia, uma banana, whey e seis claras, então dá pra me treinar bem, e aí as outras fica peixe com vegetais à vontade, é. Boa. Assim, tá pegando um estímulo bom. Cardiozinho tá fazendo agora? Tô fazendo uma hora em jejum de manhã, 30 a 40 pós-treino. Quem vira era quietinho, agora tá só nos dólares, nem real, é dólar. Como é que é isso? Ah, é, vai mudando, né? O tempo. Macapá, calosão. Epa! Alex, agora, vamos embora. WhatsApp audio. Easy. Bora, mais uma. Boa. Vem devagar. Solta. Ai, fiz força, ó. É doido, é? Ai, ai. É fácil. Epa. A vasculinação do lavar, tá? Olha lá. Tô vendo baixo. Porra, essa porra. Vamos, até o fim, continua. Que eu trabalho a parte interior, bora. Vamos, mais. É isso. Ai, caramba. Fica falha. Faz uma pose aí. Ah, seu Vinícius. Murcho? Porra! Vem. Foca. Não, só que não era aquele bagulho, era um papel pra escrever também. Oh, mano, que bosta, né, velho? Mó merda, cara. São dois. Agora que pode. Fiz
próxima feederzinha, pra ver se eu vou conseguir colocar 19 hoje ou não. Mas pelo visto não. Oito vai, 19 não vai hoje. Faz um feeder e vê se é isso aí mesmo. Seria mais... Mais difícil. Mais, né? Fácil. Não, achei que fosse mais difícil. Não sei se vai sair assassino por causa do ombro, tá? Arranca pra mim o lado que tá ruim. Tecido de... Coladinho ainda, mano. O bagulho era um tipo um neoprene, aquele de surf, tá ligado? Que o cara entra pra não ficar com frio na água. Uh-huh. Essa vai valer já? Sim, tira só lá. É meu. Força. 5, bora, mais um assim, briga. Vamos. Para. Ah, porra. Machucou? Saiu do lugar. Hã? Saiu do lugar. Puxa, mano.
Cortou. Se der um puxão daquele lá, não resolve? Voltou. Voltou? Voltou. Acho que saiu do lugar, falou. Quando tá ruim, ele sai do lugar direto. Dá mais um puxão pra garantir. Pra puxar mesmo? Pra puxar. Ai. Ah, viu o barulho que fez? Não ouvi. Agora voltou total. Agora voltou total. Meu ombro, quando tá ruim, ele sai do lugar, velho. Vai ver esse ombro. Vamos. Não, tem que ver tudo. É, deixa eu ver. Pode mandar no raio-x, velho. Vai ter que botar ele naquela parte. Deve estar até o. Até os cabelos devem estar ruim. Cara, eu particularmente eu gosto de visualizar uma batalha, como se eu realmente estivesse indo para a guerra. Então eu faço todo um preparamento mental e psicológico, planejamento de como que vai ser a minha preparação, de como é que vai ser o meu treino, como é que vai ser cada repetição, como é que vai ser minha apresentação em cima do palco. Então eu passo... Claro, eu passo o ano todo pensando nisso, mas quando eu foco numa preparação em si para um campeonato específico, então são 12, 16 semanas que seja, a partir do momento que dá o start nisso, eu já começo a visualizar desde o primeiro dia como é que vai estar sendo a minha apresentação em cima do palco, no dia quando eu tiver no 100% com o físico pronto e pronto para disputar o título da categoria, seja independente de qualquer campeonato que for. Então eu gosto de ter essa mentalidade de me visualizar desse jeito para aí sim começar a projetar e trabalhar em cima disso. Ah, primeiramente para mim é a realização de um sonho estar chegando naquele palco, porque desde quando eu comecei a competir, há 10 anos atrás, né, antes de começar a competir, quando eu decidi que eu queria me tornar um atleta, o meu sonho sempre foi estar sendo um atleta profissional e estar ali disputando um dia, né, com os tops do Olímpia, com os melhores do mundo. Então, é o primeiro ponto, eu me sinto feliz e vivendo a realização de um sonho, propriamente dito mesmo. Tira 3. Bora. E aí? Feio. Então, essa é uma máquina boa que tem aqui no CT, graças a Deus. Temos boas máquinas. Então, isso realmente você tem que ter uma experiência, o ponto de fazer uma rotação no punho, você fica com uma pega diferente. Então, continua trabalhando a parte interior do peitoral, que ela começa cá embaixo. E depois, do meio para cima, eu começo a trabalhar o ombro frontal. Então, Vini, levanta e faz a pose de frente. Men's ou body? Men's. Men's primeiro. Então, o que eu estou querendo fazer? Preencher a parte frontal e juntar com o peitoral superior. Então, isso realmente cria uma ilusão maior, porque o ombro vem junto com o peitoral. Então, normalmente quando eu trabalho peitoral e ombro, eu gosto de começar 3 exercícios, eu gosto de trabalhar a parte superior, a parte inferior do peitoral e trazer um pouco do frontal do ombro com elevação lateral. São esses movimentos que eu gosto muito de fazer para realmente preencher arredondamento, parte frontal ligada com o superior do peitoral e a parte inferior para deixar o peito cheio. Killer. Vamos embora. 10, tira 5.
2, bora. 3, 4. Vou trabalhar pra tu frio. Bora, bora. Continua. 1, aqui. Vamos. 2, vamos. 3, 4 e 1. Feito. Vamos close aí. Lateral, só estímulo também, e aí encerramos o treino. Nesse movimento que a gente está a fazer, a parte interior do peitoral juntamente com o ombro frontal, 3 séries, 15 repetições, sem virula, pump, uma carga onde ele está ali 80%. Olá. Pra cima. Epa, tudo que cara bem? Bonito! Ai, papai! Boa tarde! Eu vim a paisano. Alguma coisa, o Brunão chegando aqui. Eu vim olhar as costas do Vini, que os caras falaram que tava muito lisa. Eita! Lá ele, ó! Ai! Pode frente? Bizarro o negócio, né? Chegou com o peito murcho. Era tetinha. Aí agora, ó, tetão. E aí, Brunão? Caraca, amanhã, hein? Ah, eu sou especialista. Eu acho que eu nem vou dormir direito hoje. Aquela ansiedadezinha? Ah, daquele jeitinho, né? O que o Orlando espera? Se ele que tá aqui não vai competir, imagina eu. tu tá casado ainda? Graças a Deus. Até dezembro não dura, não. Ah. E aí? Eu espero que... Eu não quero passar o Natal só. Mano, esse bicho é o melhor de todos, mano. Eu tô pensando no meu Natal, né, no caso. No caso, então. Depois não tem problema. Não tem como. E aí? Mano, é um dia, né? Amanhã tô indo viajar. Menos de 24 horinhas, caraca, gente, ó. Velho, uma casa aí só pra nós. É que os caras não estão ligados na casa, que a gente vai filmar lá pra vocês. O negócio é bizarro. Vai dar bom demais, vai dar ruim demais. Nem eu sei quando eu vou ter minha casa pra morar bem daquele jeito. Verdade. Porque o negócio é... porque eu tô a fim de pegar uma piscininha, né? Que tá meio quente, né? Minha pele não aguenta muito calor. Hoje eu tô apaisando, meu chinelinho. O que o Orlando pode esperar de você? Primeiro, bastante conteúdo pra vocês, porque eu tenho que trazer o conteúdo, com entretenimento. E depois, os bastidores, né? Off câmera, né? Aí o Bruninho vai botar o talento e a vida bilíngue pra jogo, né? Aí é zero ativação do trapézio. Um pouco mais rápido. Só trabalhar a parte lateral do ombro dele. O Vini tem um trapézio muito forte, então a gente não quer realmente que o trapézio roube a cena. Só realmente trabalhar o ponto específico, que é a elevação lateral, a parte lateral do ombro. Treino finalizado. Quando você treina peitoral, sempre foquem peito, ombro frontal e lateral. Quando você faz costas, aí sim você já começa a se preocupar mais com o posterior de ombro. É muito importante isso aí. Vini, dá uma palavra, você é um cara experiente, você é um cara do business agora, solta. Palavra não, só tenho a agradecer, porque esse cara aqui é um dos caras que eu mais admiro. E hoje que eu percebi que ele tá puxando um treino meu. E isso pra mim, mano, não tem preço, realmente. Tipo, passando todo o conhecimento que ele tem pra mim, já basta o conhecimento que eu já tinha antes, então, cara, isso aqui eu levo pra vida. Então, mano, só tenho a te agradecer. É uma honra pra mim. Obrigado por me matar. É uma honra treinar
eu falo a nova geração, que esses caras que vão dominar o fisiculturismo, são os caras que vão levar o nome do Brasil daí para frente, a empresa Integral Médica fazendo um grande trabalho, realmente criando uma team de mega campeões. Temos só na team de Men's Physique, mesmo aqui na academia, o Vitor Chaves está aqui, o Edivan está aqui, o Vini. Então é uma competição saudável, onde são todos unidos, mas quando estamos no palco é individual, é querer a cabeça de todo mundo, seja quem ela for, mas isso realmente é algo que preenche o meu coração de ver caras que já passaram no nível, como o Vini, já estão no outro nível, mas com o conhecimento de duas décadas eu ainda consigo ajustar alguns detalhes, não que eu não saiba, mas é só mini ajustes. Ele está com grandes profissionais cuidando dele, o Sizer faz a preparação dele, então realmente elevar o nível e todos que puderem somar um pouco, os grandes atletas, eu sei que eles vão conseguir futuramente repassar para as pessoas que estão assistindo agora o vídeo, a nova geração, realmente querem aprender com os melhores, então se inspirem em pessoas como o Vini, que veio do nada, veio do zero, veio de Macapá desacreditado e hoje é dos melhores atletas mundiais. Então, por favor, apoiem atletas como o Vini, como Edivan Palmeira, como o Vitor Chaves, porque realmente eles estão a levar o nome do Brasil e eles fazendo isso, criando um legado. Quando você um dia estiver no Olímpia, escute, você estiver no Olímpia, você vai lembrar que esses caras construíram caminhada para você conseguir voar. Bora, Vini, outra palavra é sua, você que manda na casa. Ele já falou tudo e é aquilo que eu falo e repito. Se eu posso, o que impede você de conseguir? E é isso, meus amigos, estamos aí no garimpo. Se você gostou desse vídeo, dá o like. Tamo aí, é nóis. Partiu Orlando? Partiu Orlando. Vixe Maria, mas não finaliza. Braguinha estará a documentar todo o backstage, os bastidores do Olímpia, ali, detalhe a detalhe, fazendo documentários com todos os atletas da Integral Team e também da Darkness, Moraes e Alcione. Por favor, não perca esses bastidores. O Braguinha vai ficar 24 horas, não vai nem dormir, para trazer em primeira mão aqui para vocês. Não percam. Braguinha? É, o Braguinha.